jacaré. É um bicho grande, sim senhor, e todo mundo se espantou quando o jacaré bocejou. O jacaré é um bicho grande, sim senhor, e todo mundo se espantou quando o jacaré bocejou. Jacaré é um bicho grande, sim senhor, e todo mundo se espantou quando o jacaré bocejou. O jacaré é um bicho grande, sim senhor, e todo mundo se espantou quando o jacaré bocejou. Bom, a dica de ontem foi a luva sonora. Se você não viu, dá uma olhadinha no IGTV que tem a luva sonora. Então nós fizemos hoje um fantoche. Na verdade, a gente já tinha esse fantoche aqui, que eu comprei lá no Mato Grosso do Sul, de um artesão local. A única coisa que nós fizemos foi colar duas tampinhas aqui de refrigerante para ele poder fazer som quando ele toca. Então virou um fantoche sonoro o nosso jacaré aqui. E é uma possibilidade para você usar na tua sala e dar um colorido, um som para tuas músicas. Gostou? Se você fizer esse recurso na tua sala de aula, marca a gente, não esquece de marcar pra gente poder ver se ficou legal, ok? É, então dá tchau, jacaré. Tchau! Muito bom! Até o próximo vídeo!